Bom dia aos ouvintes da DBC. Bem, no dia 20 de outubro, de sábado para domingo, os relógios deverão ser adiantados em uma hora, né? Vamos dar início ao horário de verão. Já são 28 anos consecutivos que vem sendo utilizado dessa prática, que traz uma economia para o sistema elétrico, né? Então, além das questões da economia em si, na CPFL Paulista, que são 234 municípios que abrangem a nossa região, gera uma economia de 103 megawatt-hora. Isso representa 1% também nas questões de redução do horário de pico, da demanda de energia, que é das 18 às 21 horas. Como o horário de verão estende em uma hora o dia, as pessoas usam para prática de esportes, caminhadas e tal, e retarda o banho. Retardando o banho, a utilização do chuveiro, somado à iluminação pública que vai acender mais tarde, isso faz com que a demanda, o pico, diminua. E diminuindo o pico, alivia o sistema de transmissão, as subestações, e com isso dá para se pensar em alguma redução nas gerações, principalmente em usinas termoelétricas, que tem um impacto ambiental também, porque utiliza ou o óleo combustível ou mesmo o carvão na queima para fazer a geração. Então, essa época do ano traz benefícios não só para a população, também como para o meio ambiente. Exatamente, traz também para o meio ambiente, além da parte de socialização, as pessoas se reúnem para fazer caminhada, uma série de outras coisas. Também é um período, como se fala em horário de verão, relacionado à economia de energia, algumas pessoas, né, uma parte delas, refletem sobre o assunto e passam a ter ou a fazer economia em outros pontos. Então, sempre desencadeia mais benefícios para a própria pessoa e também para o sistema como um todo. E vai até quando o horário de verão? O horário de verão vai até 16 de fevereiro, quando aí nós voltamos a atrasar o relógio em uma hora. Então, todo esse período mais quente, que é um período mais complicado para o sistema elétrico, nós vamos ter esse ganho aí que vai facilitar o todo. Jornal DBC Web.